Trancado. Terei que encontrar a chave. Espere aqui. Aqui estamos. Por que você sempre dificulta as coisas, Benjamin? Basta você me dar a recompensa e tudo será perdoado. Não pagarei pela proteção que eu não preciso. Mas é claro que você precisa de proteção. Senão, não estaríamos aqui. Que deselegante! E agora, o que devemos fazer com o nosso convidado? Talvez eu arranque as suas mãos para ele parar de se agitar. Talvez eu arranque a sua língua para ele parar de falar. Ou talvez eu arranque o seu pinto para ele parar de ferrar com a gente. Tantas opções que eu não consigo decidir. Leve os três. Não. Espere um pouco. Talvez eu tenha me precipitado em dizer não. Sinto muito mesmo, Benjamin. Mas essa porta se fechou. Seja razoável, Silas! Ah, eu acho que eu fui mesmo. Mas você escolheu tirar vantagem da minha generosidade. Eu não serei feito de bobo pela segunda vez. Temo não ser forte o bastante para suportar um ato tão cruel. Me conte tudo depois, Cutter. Vai se arrepender, Silas! Está me ouvindo? Não. Eu suponho que não terá. Os pais devem ter muito orgulho de ter criado um espécime como você. Quieto. Preciso me concentrar no trabalho. Um pouco aqui. Um pouco acolá. Estou fazendo um belo. Quem? Quem é você? Peyton Kenway, a seu dispor. Eu não entendo. Por que está aqui? Acompanhe-me, Sr. Church. E tudo será explicado.